Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu trago para vocês uma pergunta feita pelo Jefferson. O Jefferson está na dúvida de como fazer estudo de vocabulário e estudo de kanji de forma simultânea, porque você tem que aprender kanji, mas também tem que aprender vocabulário. Como é que fica essa história? Isso é uma coisa muito interessante e eu acho que é um grande problema do estudo de língua japonesa. É um problema que é perpetuado por várias editoras de livros e vários cursos, e não é um problema muito fácil de resolver, principalmente porque eu acho que esse problema tem uma grande raiz na prova de proficiência. Por quê? Porque os kanjis que são cobrados na prova de proficiência são diferentes do vocabulário que é cobrado na prova de proficiência, dependendo dos níveis. Porque, assim, a gente aprende o vocabulário, mas esse vocabulário, ele é tratado separado do kanji. A gente aprende uma lista de vocabulário que a gente tem que saber. Por exemplo, eu tenho aqui o livro de N5, com vocabulário de N5, que você precisa saber para você passar na prova de proficiência do N5. Porém, eu também tenho aqui um livro de kanji. Eles não são da mesma editora, mas eu tenho um livro de kanji que é a de N5. E se você for ver, tem palavras aqui que não estão na lista de kanjis de N5 que você precisa saber. Então é como se você tivesse que aprender duas coisas diferentes. Você tem que saber esse vocabulário, mas você não precisa saber todos os kanjis, porque tem palavras que aparecem aqui que tem os kanjis aqui na lista. Tem palavras aqui que você precisa aprender, mas você não precisa lembrar dos kanjis todos. Tem palavras aqui que você não vai usar porque são muito difíceis. Você vai aprender o kanji, e o kanji, do kanji você pode tirar várias palavras, né? Você vai aprender o kanji, mas você, no final das contas, você vai pegar e você não vai decorar aquelas palavras todas do kanji, porque são palavras complicadas. Você só vai lembrar das palavras que são dentro do seu nível, que você quer aprender. E isso gera uma confusão muito grande para quem está estudando. Você acaba tendo que estudar duas listas diferentes de conteúdo. Sendo que, se você aprendesse apenas vocabulário e aprendesse o kanji junto com o vocabulário, não seria uma coisa melhor? Isso é uma coisa que eu sempre, sempre penso. Mas, no final das contas, o problema é que na prova de proficiência é cobrado uma gama de vocabulário e uma gama de kanji. E nem sempre essas duas listas, elas vão ser assim, combinar direitinho, nem sempre. Às vezes elas vão fazer assim, né? Então, por isso, você acaba tendo que estudar duas coisas diferentes. A minha dica para você melhorar essa situação é a seguinte: você vai aprender a lista de kanjis, você vai aprender vocabulário com os kanjis, e você vai aprender o vocabulário. E você deve sim lembrar desses kanjis que você está estudando com vocabulário. A minha dica é que você pegue essa lista, essas duas listas, e transforme numa lista só de vocabulário. Vamos supor que você aprendeu os kanjis, você aprendeu, sei lá, tem 20 kanjis que você tem que lembrar e tem 30 palavras de vocabulário que você tem que lembrar. Para você conseguir absorver ao máximo o seu tempo de estudo, para você não estudar à toa, por exemplo, eu sei ler essa palavra, mas se for em kanji eu não sei, isso para mim me dá ânsia. Eu fico assim, muito nervosa. Então, você precisa lembrar as duas coisas. Se você sabe uma palavra, é muito bom que você saiba lê-la em kanji também. Se você sabe um kanji, você tem que saber palavras com esse kanji também. Então, pega essas duas listas e transforma numa lista só. Se você conseguir fazer isso, é claro que vai ser uma lista maior, mas tenta estudar essas duas coisas junto. Tenta estudar o vocabulário junto com o kanji. É uma coisa só. É uma coisa só. Kanji e vocabulário, tenta estudar como uma coisa só. Porque senão, no final das contas, mais pra frente você vai encontrar frustração de saber o que é uma palavra, mas você não consegue ler essa palavra. Se você escutar, você sabe. Se você ver no texto, você não consegue entender.
Para isso não acontecer, junta essas duas e faz uma lista só. Infelizmente, eu não acho que tenha algum material que trate essas coisas como uma coisa só. Seria, assim, excelente se a gente pudesse trabalhar dessa forma, mas como a prova de proficiência acaba cobrando separado, boa parte do material que é feito separado. Então, por isso tem esse problema. Você tem a possibilidade de você mesmo, nos seus materiais, juntar e fazer uma lista única que você possa estudar. Se vocês tiverem alguma dica de algum material que apresente tudo junto, coloque aqui para vocês poderem compartilhar com os colegas de vocês. Quando eu digo que apresente tudo junto, é claro que aqui, nessa lista, tem algumas frases e elas vão ter kanji, né? Mas, por exemplo, as palavras nesse livro, elas são apresentadas todas em hiragana. Elas são apresentadas todas em hiragana. O foco desse livro não é o kanji, o foco são as palavras. Mas como é que você vai aprender a palavra sem o kanji? É uma coisa que eu sempre penso. E a gente tem que se adaptar enquanto não tem material assim. Se vocês já conhecerem, por favor, coloquem aqui para mim poder compartilhar com outras pessoas também. Beleza? Obrigada, gente, por vocês terem assistido esse vídeo. Se foi útil para vocês, coloquem comentário aqui. E se vocês têm vontade de começar a estudar japonês, de aprender a língua japonesa, o Clube Nihongo Kakumei está com as inscrições abertas. É só você clicar aqui para você ver toda a explicação de como funciona o clube. Você pode começar a aprender japonês agora mesmo. E se você quer contribuir com o canal, você pode clicar no botão aqui, seja membro, que está aqui embaixo, e vai aparecer uma explicação. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Vejo você no próximo vídeo. Tchau, tchau!